Olá meninas e meninos, sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje mostrei como é possível criar looks usando tons metalizados sem medos. Já que o metallic é um must e tornou-se essencial no street style, a questão é como usar. No primeiro look, um sporty chic, adorei combinar a saia lápis de pele com o crop top transparente. O toque mais elaborado e os sapatos com metalizados prateados, que deu o toque de estilo e descontraído ao mesmo tempo. Já o segundo look é um casual para um passeio, por isso escolhi esta saia metalizada, dourada, e como quis adaptá-la a um look para usar durante o dia, usei a t-shirt branca, básica, e sendo uma cor neutra ficou perfeito. Usei o casaco de ganga para usar um pouco no básico, criando um casual moderno. E por último, os slip-on pretos, muito confortáveis. O terceiro look, outro casual, que faz parte do meu dia a dia, confesso que é o meu favorito de todos os dias, a sério. Escolhi a t-shirt num cinza claro, com padrão de fotografia no mesmo tom dourado do espadrille. E as calças jeans rasgadas azul claro para uniformizar todo o coordenado e para não entrar em conflito com o metalizado dos sapatos, que ficou em evidência, dando mais estilo ao look. A minha ideia para os três primeiros looks foi usar peças para qualquer hora do dia. Já o quarto look é para uma saída à noite, daí ter optado pelo scarpin de salto médio para estar confortável, calça jeans e top com lentejoulas que deu um ar mais elaborado ao look. A dica de hoje é usar peças que se destacam pela forma, pelo material e diversificar um look para qualquer hora do dia. Espero muito que tenham gostado. Beijos!